a bala de prata que eu posso levar estampada num cartaz para dizer aos senadores: está aqui a prova estatística que eu tenho até hoje que hidroxicloroquina, que ivermectina funciona. O que que eu posso visualmente colocar numa apresentação para entregar a cada um dos senadores que me dê essa certeza de que eu posso manter o meu discurso, entendeu? O que que eu posso levar? O que que a gente pode aprontar de um desenhozinho? Literalmente um desenho, porque eles são leigos, não, nenhum deles entende o que o senhor explicou aqui para a gente. Mas eles levam um bocado de papel que a militância da esquerda está dando e eles ficam assim: olha aqui, doutora Mari. Um artigo e tal. E eu imprimi 2.400 páginas de evidência, mas eu sei que dentre essas que eu imprimi, boa parte, se a gente for analisar, pode ter os mesmos conflitos que o senhor acabou de falar aqui, questões de metodologia inadequada. Então, o que que eu levo para provar que nós estamos no caminho certo e que existe sim evidência? Ô, Hélio, eu estou de frente para essa tela que tem escrito assim: imbecil. No livro atrás de você. Imbecil coletivo? Não, Ali é a é o que. sessão Olavo de Carvalho, lá do jornalista, lá do Então, é a pessoal Capitão da Reuters. Cloroquina e o Olavista. Formas do Ministério, vocês já podem baixar o aplicativo, os gestores já podem demandar a utilização pelos seus profissionais que estão lá na ponta atendendo, sobretudo nas UBSs. A gente não quer que os nossos pacientes precisem buscar ajuda no sistema de média e alta complexidade. A gente quer que esse aplicativo esteja disponível com as enfermeiras, com os médicos, na porta de entrada do sistema de saúde, que é a unidade básica de saúde de todos os mais de 5 mil municípios brasileiros. E aí a gente pede aqui o apoio do CONAS, do CONASEMS, que estão aqui representados e fizeram parte dessa comitiva, para que a gente tenha uma grande força-tarefa no Brasil, tendo como único objetivo salvar vidas de brasileiros.